aqui, vem aqui. Aqui em cima. Aqui em cima, amor. Aqui. Aqui. Tá quente aí? Ah, ah, obrigada, amorzinho. Tá queimando? Ai, meu Deus. Seus pés estão pegando fogo? Tá tudo pegando fogo. É um ótimo exercício. Hoje teremos um dia divertido sob o sol com a nossa prima Shannon e a família dela. Eu e a Stacy passamos a manhã falando com a equipe em Los Angeles, fazendo ligações de negócios para garantir a logística do desfile, para ficar organizado. E a gente já organizou o casting dos modelos para amanhã. Mas hoje, sinceramente, só queremos ficar com a família antes de precisar dedicar o nosso tempo pro desfile. Uau! Vida de sonho! É o sonho, gente. Como nos velhos tempos, quando a gente era criança na praia em Connecticut. Mesmo. É lindo. Vamos jogar vôlei depois? Pode ser agora. Tá bom, vamos lá. Legal. Vamos lá. Parece divertido. Divirtam-se. Vamos lá, gente. Esse cap de comandante. É isso. Amei. E as meninas estão se divertindo? Estão. Elas adoraram ter vindo pra cá. Elas estão radiantes, felizes. Não querem mais ir embora. A gente andou de barco. O quê? A gente pescou em alto mar. O George que planejou, foi surpresa. Ah, é divertido. Ah. Eu queria fazer alguma coisa com a família toda. Eu gostei. Ah, isso é muito legal, George. Amei. Ele escolheu um barco, só que deram outro pra gente sem querer. Na foto o barco parecia bonito, mas quando a gente chegou era bem velho. É, parecia que a gente ia afundar. Mas vocês se divertiram mesmo assim, então? Sim. Lembranças. Criamos lembranças. E as meninas adoraram? Adoraram. A Aspen adora pescar. A Nico demorou um pouco pra entrar no clima. Ela queria que fosse um pouco mais... glamouroso? É, mais glamouroso. Tipo um iate. É, eu também preferiria assim, mas... Foi meio Ilha dos Birutas. Exatamente. Era esse tipo de barco, gente. Eu juro por Deus. Eu fico feliz vendo o George se esforçando como ele tem feito nessa viagem em Miami e... até a Shannon percebeu. Então, se a Shannon percebeu, isso me toca muito, porque eu sinto... que eu tenho um cara bacana do meu lado. Ah, finalmente! Ray Ray, você veio! Graças a Deus, meu filho. Oi. Oi. E aí, Ray Ray? Dá oi pro pessoal. Oi, gente. Que como bom. Foi a apresentação, Ray? Tirei 10. Viu as crianças jogando vôlei? Vi. Você quer... legal. Vai lá, divirtam-se. Darcy, deve ser muito bom. Ah, é muito bom. Ver o George com as meninas, né? Era isso... que eu tava esperando, sabe? Eu quero que ele se relacione com as meninas, que fique mais à vontade. A gente teve um caminho bem turbulento esses últimos tempos. Eu achava que tinha acabado, mas estamos resolvendo as coisas. Sabe o que é interessante? Tá, eu não passei muito tempo com ele, só uns dias, mas eu consigo ver semelhanças entre o George e o seu ex-marido. É claro. Olha só, os dois são do leste europeu. É, do leste europeu. Um pouco mais jovem. Meu ex-marido tinha cabelo bem comprido. Rabo de cavalo. Rabo de cavalo. Ginasta, halterofilista. Mesma altura, mesmo corpo. Você acha possível que o que não deu certo no primeiro casamento pode ser a mesma coisa que deixe você na defensiva ou que seja um gatilho pra você? É. Eu fui casada há 8 anos com meu ex-marido, o pai da Nico e da Aspen. Namoramos 2 anos antes disso. Eu me casei em Nova York, o casamento foi lindo. Parecia um conto de fadas. No começo falamos dos sonhos, dos objetivos, aspirações e... ele até correu atrás, mas faltou alguma coisa quando mais precisamos. Ele não tinha motivação financeira para subir na vida. O que eu tô percebendo, falando agora com a Shannon, é que o George tem esses mesmos traços e, tipo, opa, espera um pouquinho. É, talvez sim, sabia? Teve várias ocasiões que eu me decepcionei com meu ex, porque ele não tinha motivação. Ele não tinha motivação e nem garra que eu achava que ele tinha que ter. Ele falava que queria fazer um monte de coisa, mas nunca agiu de verdade. Eu tô sentindo essa... mesma vibe com o George, eu não sinto garra nele, sabe? Talvez isso te incomode ainda mais, porque reabre antigas feridas. É. Sei lá, não sou psicóloga, mas... Não, mas faz todo sentido. É possível. Eu nunca pensei dessa forma, que isso seja um gatilho mas... pra você quando vê alguma coisa, pensa... interessante. Eu penso, lá vamos nós de novo, inconscientemente, isso. Essa não. É possível. Pode ser, é. Eu admiro demais a Darcy por ainda topar dar outra chance pro George. Ela é uma pessoa muito especial que aceita dar segundas chances.